Something up ahead. Do you see it? Tällaisen veljekset kun on löylyin. Samma på svenska! Caralho, que foda, véi. Holidays, holy. Ati? Did you miss me? Did you have piss in your sock? Yes. No. Bart, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys.
pro labirinto. Caralho, velho. Caralho, brother. Caralho, meu irmão. Caralho! Que foda, meu irmão. Que foda.
Caralho, meu irmão. Yeah, you want me here. Finding the projector was how this all began. What started in ordinary ends here. You, me, Dylan. We've all come full circle. Toda a equipe de pesquisa nacional. Ouvi várias pessoas reclamando da área colando pedra da pesquisa nacional. A área é um material de pesquisa valioso de uma outra dimensão que será usado mais a fundo quando se você tentar limpar ou jogar fora essa areia, eu vou impedir seus futuros esforços. Não mexa com a minha areia. Uma parada agora e volto de 6 horas.